fogueira, ia, ia. Pula fogueira, ioiô. Cuidado para não se queimar, pois é na fogueira já queimou meu amor. Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, ioiô. Cuidado para não se queimar, olha que a fogueira já queimou meu amor. Pula fogueira. Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, ioiô. Mas cuidado para não se queimar, pois a fogueira já queimou meu amor. Muito bem, gente. Hoje a tia Adriana trouxe mais uma atividade. Que dia é hoje? Terça-feira, 21 de junho de 2021. E qual é a atividade de hoje? Pergunte ao papai ou à mamãe se eles conhecem a brincadeira de pular fogueira. Mas é pular fogueira de verdade, aquela fogueira bem quente. Mas vocês, como criança, não podem pular. Além de não poder pular, nós não estamos podendo ficar na rua brincando com os vizinhos, com os amigos. Então, o que a gente vai fazer? Uma fogueira de mentirinha. O que você vai usar? Pode usar 2 cabos de vassoura, ou quem puder pode riscar o chão. Se você tem na sua casa o quintal, na frente da sua casa tem areia, risca 2 traços no chão. Faz de conta que esse meio aqui é a fogueira, tá certo? E é assim, quem não pode riscar o chão na sua casa, vamos sujar, usa o cabo de vassoura. Quem puder fazer do lado de fora, risca, né, só na areia e demarca onde vai ser a fogueira. Aqui a tia Adriana tá usando, ó, 2 cabos de vassoura e aqui dentro, lembrando que é quente, aqui é a fogueira. Não pode colocar o pé dentro, você tem que passar por cima. Então o Ícaro vai mostrar pra vocês como é que se faz, tá? Ele vai pular a fogueira. Espera aí, que eu tenho que colocar a música pra ficar bem animado. Vamos lá. Corre pra dar impulso. Corre, né? Pra poder dar um impulso, pra poder pular mais alto. Pra distância. Cuidado, Ícaro. Vamos lá. Pula, Ícaro. Vamos lá, Ícaro? Pular? 1, 2, 3 e pula. Isso, ó, pular a fogueira. Que a bandeirinha tá atrapalhando, mas ó, pular a fogueira. Muito bem. E a música não rolou de jeito nenhum. Pronto, gente. A atividade é essa. Pular a fogueira. Coloque mais distante para ficar mais difícil, tá bom? Para quem é maior, para quem é menorzinho em casa, coloca mais perto. E é lembrando que não pode pular dentro, nem pode pular em cima da risquinha também, tá? Tem que pular por cima. Combinado? Gostaram? Então, beijinhos e até amanhã.